Bota ali assim e puxa pra baixo. Vai lá, vamos lá. Vamos lá. Vamos lá, vamos tirar essa gaiola, velho. Tu quer um abraço, não? Não, agora não. Tu quer um abraço? Vai pra lá, velho. Jung, du bist um Mirat nicht, du! Tô lá, Edira! Eu vou olhar a fortuna, que eu ganho mais. Não! Vai, Acelera, hoje, velho!